My Sing Monsters está fazendo um evento de comunidade no My Sing Monsters, que é o evento da fogueira do Talker. Vamos ganhar caixas misteriosas, skins, alimentos, diamantes. No final ganharemos uma skin exclusiva do Talker. Eu gostei que esses eventos são muito parecidos com os eventos do Brawl Stars, como no último que você tinha que fazer kills com o Brawler Mortis. Mas agora eu vou te dizer o que você precisa fazer para ganhar esses prêmios. É convidar pessoas para jogar My Sing Monsters. Isso é até bem fácil se alguém quer jogar esse jogo que tem vários monstros loucos que começam a cantar. Hoje a gente completou também o primeiro patamar também. Sério, eu gostei desse evento. Tomara que tenha mais. Hashtag blusa maneira do Talker.